I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Bom dia, amigas! Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Tudo bem com vocês? Como vocês viram aí, hoje amanhã foi de despedida. Já chorei. Ai, Jesus, por que eu sou assim, né? Emotiva que fala, né? Mas, enfim, como vocês viram aí, né? Hoje o Breno, eu já falei lá no Instagram, quem me acompanha lá já sabe, mas pra quem não me acompanha lá, eu vou falar, né? Aqui também. Hoje o Breno precisou fazer uma viagem a trabalho, ele vai ficar umas 2 semanas longe, uns 10 dias longe da gente, tá indo pro Rio de Janeiro. Olha que chique, vai conhecer o Rio, a gente não conhece o Rio ainda, ele vai conhecer agora, né? Ele tá indo a trabalho, mas ele vai aproveitar pra conhecer o Rio, né? Ele vai estar no Rio de Janeiro. E aí é a primeira vez que a gente fica longe assim, sabe? Tipo, por muito tempo, tipo, ele trabalha, a gente fica longe o dia inteiro, mas chega à noite ele volta pra casa. Às vezes quando ele trabalhava de Uber, ele trabalhava a noite inteira, mas depois durante o dia ele voltava pra casa. Então é a primeira vez que a gente vai ficar assim, um período tão longo, sabe? Longe. As crianças nunca ficaram longe dele, então por isso que eu fiquei triste. Ai, meu coração doeu, faz 4 anos que a gente tá casado e nesses 4 anos a gente nunca se separou assim, então fiquei bem triste, mas faz parte, né, da vida. Tamo feliz porque surgiu, né, esse emprego, porque ele tava parado, né, então graças a Deus que surgiu esse trabalho lá, e aí ele foi. E passa rápido, né, com fé em Deus, logo, logo ele tá de volta. Aí por isso que a gente começou o vídeo aí se despedindo, né, que ele foi colegas de trabalho dele vieram aqui buscar ele, aí daqui eles estão indo pro Rio de Janeiro, eles vão chegar lá para 5, 6 horas da tarde, porque é longe, né, eles estão indo de carro, então é uma viagem bem longa, e aí agora eu vou ficar esses dias tudo sozinha com as crianças, de noite, noite e dia, teremos vlogs aí meu sozinha, 24 horas com as crianças, vamos ver como vai ser, gente, eu nunca fiquei tanto tempo assim sozinha com eles, né. É muito difícil, né, sem uma ajuda, né, sem ajuda, entre aspas, né, do marido, porque, né, não é ajuda, mas enfim, é muito difícil, né, sem o marido, apesar de eu ficar o dia inteiro sozinha com eles quando ele tá trabalhando, chega a noite ele tá em casa, então aí a noite, nossa rotina da noite, ele tá aqui, né, então eu consigo fazer as coisas porque ele fica com as crianças, ou ele faz as coisas em casa e eu fico com as crianças. Então agora que eu tô sozinha, que eu vou ficar sozinha, vai ficar um pouco mais difícil, mas vamos ver como vai ser. Eu vou ficar sozinha, assim, entre aspas, porque minha mãe mora com a gente, né? Nós moramos juntos. Vocês sempre perguntam aí, ai, mas vocês moram com a sua mãe ou ela mora com vocês? A gente mora junto. Essa casa aqui que a gente mora não era nem nossa, nem da minha mãe, que é alugada, né? Mas nem eu, e o Breno e nem minha mãe morava aqui. Quando a gente decidiu morar juntos, a gente alugou uma casa, que é essa daqui, pra morarmos juntos. Eu morava numa casa, minha mãe morava em outra casa, aí nós alugamos essa casa aqui pra morar juntos. Então, nós moramos juntos, entendeu? Não moro com a minha mãe, ela não mora com a gente, nós moramos juntos. A casa é alugada, nós dividimos as despesas, né, do nosso jeito, mas nós dividimos o aluguel, dividimos as contas, então, é tudo nosso. Mas, enfim, ela, como ela mora aqui também, ela, eu não vou ficar 100% sozinha, só que ela trabalha o dia inteiro e aí ela chega à noite e ela geralmente tá muito cansada porque ela tem insônia, ela acorda 4 horas da manhã pra trabalhar e ela não dorme bem à noite, então ela sempre chega muito cansada, ela fica um pouco com a gente aqui na sala e já vai pro quarto dela deitar pra descansar, pra dormir. Então, eu não vou estar sozinha, mas, né, vou ficar sozinha com as crianças depois que ela vai dormir.
Até a hora que ela chegar, eu fico sozinha. Depois que ela vai dormir, eu também fico sozinha. E tudo bem, eu não cobro ajuda dela, tá? Porque ela não tem obrigação nenhuma com as crianças. Ela ajuda, mas ela também tem a vida dela. Ela também trabalha, ela também se cansa, então ela tem que descansar. Então, tudo bem, né? Então, tá tudo bem, tá bom? Então, eu vou ficar praticamente sozinha com as crianças. E aí, eu vou gravar, né, vlog da nossa semana pra vocês. Vamos ver como que vai ser, se eu vou conseguir postar vlog essa semana todo dia também. Porque... não sei, né? Eu agora sozinha pra gravar, pra editar e tudo. Então, eu tô olhando lá porque eles estão brincando ali fora. Então, eu não sei como vai ser, mas espero que dê tudo certo. Mas, enfim, né? Vamos agora começar nosso dia. Já falei, já expliquei pra vocês, né? Brenão tá no Rio de Janeiro. Não deve tá ainda, não deve ter chego ainda. Mas tá indo pro Rio de Janeiro. E eu vou ficar aqui com saudade. Ai, gente. Que triste, né? Ai, é muito triste. Ah, eu não sei vocês, mas eu fico muito triste de ficar longe. Mas enfim, as crianças estão brincando aqui, deixa eu mostrar elas pra vocês. Fala oi, pessoal. Fala oi, filha. Oi, gente. Tá dando mamar pra sua filha? Fala oi, Teuzinho. Oi, pessoal. Eu tô aqui bagunçando. Olha aqui pra mãe, o que você tá na boca? Ah. Ai, menino. Oi, aqui. Tava com esse trem aqui na boca, gente, ó, tá vendo? Não dá pra deixar sem atenção. Um segundo que eu fiquei aqui falando com vocês sem olhar ele, já com coisa na boca. Filha, tem que guardar as pecinhas pequenas pro Theo não pegar, tá bom? Fala oi, pessoal. Fala oi. Tá dando mamar pra mim. Tá dando mamar pra sua filha? Mas fala oi, migas. Oi, migas. Tudo bem? Oi, tudo bem, gente. Você tá brincando? Você fica aqui, por favor, brincando com você. A mãe tem coisa pra fazer, meu amor. A mãe vai começar a preparar o papá pra gente. Vai brincar só um pouquinho. Tá bom. A mãe vai lá preparar o papá, depois a mãe vem brincar, tá bom? Só um pouquinho. Só um pouquinho. Vou preparar a papinha pro Theo, que já tá aqui já no meu pé. Vou fazer chuchu com inhame e beterraba e frango. Tirei o frango pra descongelar, que eu vou colocar na papinha dele. Vou fazer pra mim pra Pietra também. Vou fazer iscas de frango. E aí vou temperar a papinha do Theo com alho e cebola e temperos naturais, né? Que eu só coloco tempero natural. Aí eu já tô fervendo aqui o feijão pra cozinhar pra gente. Porque eu fervo antes de cozinhar, né? Porque como eu não deixo de molho, eu fervo pra tirar as toxinas do feijão antes de cozinhar. Então eu fervo, depois eu dispenso essa água. E aí depois eu coloco na panela de pressão, lavo o feijão, né? Coloco na panela de pressão pra cozinhar. E aí, gente, aproveitar pra mostrar pra vocês que ontem o Breno comprou mistura pra gente, pra ficar, pra mim, né? Pra ficar aí pra mim esses dias, tudo que ele vai ficar fora, pra não ficar sem nada. Eu nem mostrei pra vocês, ó, mas ele comprou a 100 bovino, dois pacotes desse aqui, de a 100. Pra fazer, tá cortado pra fazer carne de panela, sabe? Aí esses dois pacotes. Aí ele comprou carne moída, separou em três pacotes de 300 gramas, tá vendo? É que tá congelado, não vai dar pra tirar. Aí tem três pacotes de carne moída, linguiça também, que ele comprou, separadinho também. E não tá dando pra ver, mas ali atrás também tem, aí tem essa salsicha que minha mãe ganhou do serviço dela, que dá pra gente comer também. E não vai dar pra ver, mas ele comprou também bisteca... bisteca de porco. Então ele comprou também bisteca de porco. Aí tem umas outras coisas dele aqui, que é açaí, que ele come, né? Enfim. Aí ele comprou as misturas já pra deixar aí pra gente, pra fazer durante a semana. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I could stop the time, don't you know that I would? Cause I'm just loving this moment. Can we stay here?
we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Ai, gente, socorro. Já tô sentindo falta já do Breno na rotina aqui, meu Deus. Ó, coloquei o Theo aqui, que tá enjoado. E aí eu dei banana pra ele, pra ver se ele distraía. Ó o que ele fez com a banana. Tacou ali no chão a banana. Ele tá reclamando aqui, porque já tá com sono, já tá com fome. Enfim, eu já tô com a comida aqui dele no fogo. Oi, filha. Não dá? Pega o lápis dá. Então vai, senta lá e tenta pintar. Assim não dá, senta lá na sala. Enfim, já tô com a papinha dele aqui no fogo. Pera aí, meu amor. Já vai, meu amor, já vai. Tá bom? Tô com a papinha dele aqui no fogo. Aqui eu coloquei o inhame, o chuchu e o frango. E aqui eu tô cozinhando separado a beterraba, né? Porque senão ia ficar tudo vermelho por causa da beterraba. Aí eu tô cozinhando separado. O feijão aqui acabou de desligar o fogo. Vou ver se já cozinhou. Enfim, gente. Aí eu já cortei o frango aqui pra mim. Olha que loucura. Esse vlog vai ser uma loucura, tá, gente? Já cortei o frango aqui pra gente, pra fritar. Ele tava tá meio congelado ainda, mas deu certo. Cortei umas tirinhas. E aí eu vou fazer aqui pra gente. E é isso. Daqui a pouco eu volto. Tive que recorrer ao desenho, gente, ó. Coloquei ele aqui mesmo na cadeirinha, porque se eu colocar ele no chão, ele vai atrás de mim. Então, coloquei ele aqui e coloquei Mundo Bita pra ele assistir, pra eu conseguir terminar pelo menos de fazer o almoço. Porque aí, depois que ele almoçar, ele vai dormir. E é isso. Consegui, gente, terminar o almoço. Glória a Deus! Obrigado, Senhor. Já coloquei, né, no prato pra gente. Peguei beterraba pra mim também. Arroz, feijão, frango. Aí, pra Pietro, eu coloquei a mesma coisa. E aí, coloquei chuchu e inhame do Theo. E aí, pro Theo, tá tudo misturadinho, né? Aí, acabou que ficou tudo vermelho também. Mas tem o inhame, chuchu, frango, a beterraba e feijão. Coloquei feijão também. E aí, ele tá aqui. Eles ficaram assistindo meus vídeos aqui, ó. E aí, ele ficou de boa. Vamos, papá, agora? Vamos, papá! Vamos! Vou colocar você lá no lugar. Peraí, filha. Ó, o bocão. Pode comer beterraba. Que delícia! É gostoso! Ó, a mãe vai misturar tudo pra você, tá bom? Vai ficar bem misturadinho, bem gostoso. Sim. E sim. Vamos papar, tá? Papar tudo pra ficar bem forte. Deixa eu ver o músculo. Nossa! Meu lanchinho! Vou comer. Olha aqui. Come pra ficar fortinha. Pra ficar fortinha. E come. E crescer? E crescer. Muito bem. Então vamos lá. Deixa eu ver o bocão de jacaré. Ó. Que delícia! Muito bem. É isso, gente. Vamos comer aqui. Vou almoçar também, que meu estômago já tá roncando de fome. E aí daqui a pouco eu volto aqui a gravar pra vocês, tá bom? Gente, que correria doida. Pera aí, deixa eu sentar. Preciso sentar, vou sentar um pouquinho. Olha, tô até voada. Ai, que saudade do meu marido. O Theo dormiu, né? Como vocês viram aí, mostrei pra vocês. Eu terminei de almoçar, tive que engolir a comida. Almocei assim, correndo, porque eu dei almoço pra ele, mas ele já começou a ficar enjoado, começou a chorar. Nem quis papar tudo, comeu a metade. Comeu um tanto bom, só que ele não quis tudo. Aí começou a chorar de sono. Então eu tive que comer correndo. E aí eu fui dar um banho nele, né? Porque ele tava todo sujo de comida. E a gente tá dando banho agora todo dia depois do almoço pra ele dormir. E tá calor aqui, né? Então é bom que refresca. Até eu tô querendo tomar um banho. Aí eu dei banho nele, depois troquei ele. E aí fiz ele dormir. Mas aquela correria. E enquanto eu tava no banho nele, a Pietra ficou aqui terminando de comer. E eu tendo que mandar ela comer, porque ela já sabe comer sozinha. Mas ela enrola muito. Oi! A mãe já vai!
Ela enrola muito pra comer sozinha. E se a gente não tá perto, aí ela fica enrolando e não come. E aí eu tive que ficar falando pra ela comer, né? E tudo mais. Agora ela tá tomando banho. Coloquei ela lá no chuveiro pra tomar banho. E aí... Aí foi aquela correria, né? Parece, falando aqui, parece rápido. Mas aí, aquela correria. Aí fiz o Theo dormir. Ele não quis dormir no berço. E no colo, no TT. Aí coloquei ele no carrinho, balancei ele e dormiu. Aí eu botei ele no berço agora, pra ele ficar no berço. Porque é mais confortável, né? E aí eu aproveitei. Enquanto ele tava dormindo, já tirei a mesa, né? Tirei as coisas, coloquei pra lavar já. Aí agora eu vou aproveitar que a Pietra tá tomando banho. E vou passar uma vassoura aqui na casa. Aqui na sala de jantar e na cozinha. Passar uma vassoura. Precisava passar pano, mas eu vou passar pano mais tarde, só porque eu preciso trabalhar. Eu tenho vídeo pra editar pra vocês, que eu precisava postar vídeo hoje pra vocês. Ainda nem consegui postar, já é 2 e pouco da tarde. É quase 3 horas já da tarde, pra vocês verem como a hora passa. E eu não consegui liberar ainda o vídeo pra vocês. Então eu preciso fazer isso. Então eu vou passar a vassourinha na casa e terminar de dar o banho da Pietra, né? Believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say Mostra pro pessoal como você tá linda. Mostra seu look. Levanta, o pessoal vê sua roupa. Tá aqui a minha roupa. É o que é isso? É pijama. Não, não é pijama. Macacão. Macacão, muito bem. Que lindo, né? Tudo rosinha. Pronto, tá cheirosa. Sim. E fresquinha. Ah, eu esqueci da bolsa lá. Esqueceu da bolsa? Não tem problema. Depois você pega a bolsa. É. Vai brincar agora? Brincar? Vai brincar? Na fora. Na fora? Tá bom. Esse é o meu brinquedo lá no canto. Eu brinco por enquanto. Você arruma os brinquedos lá no canto? Hã? Você arruma os brinquedos lá no canto? No canto? É, tem que arrumar. Não, Dani, eu já arrumo eu. E aí eu vou. Tá bom. Eu vou. Vai. Então vai lá arrumar os brinquedos. O Theozinho já acordou, gente. E aí já tá brincando aqui fora, né, amor? Com a Pietra. A Pietra tá brincando ali, brincando com água. Mas tá bom, tô deixando porque tá calor. Tá calor, né? Tá começando agora o calor, então tô deixando. Tanto que a Pietra tá até sem roupa. Ela tirou o macacão. Ela não gostou do macacão, não, que eu coloquei nela. Ela tirou. E aí ela tá brincando ali. Theo, na pantera, não.
E aí eles estão brincando ali. É, vou ter que tomar outro banho antes de dormir, né? Então, deixei eles brincar. E agora que o Breno não tá em casa, eu vou deixar muito eles brincar aqui fora, gente. Porque eles brincando aqui fora, eles ficam mais de boa. Porque eles enjoam de brincar dentro de casa, né? Então, brincando aqui fora, eles me deixam fazer mais as coisas. Aí minha mãe chegou e lavou a louça do almoço pra mim, que tinha aqui, que tinha ficado, que era a panela e os pratos, né, do almoço. Aí ela lavou pra me ajudar, já deu uma ajuda, né. Ai, gente, e hoje eu nem vou liberar vídeo pra vocês, eu tinha vídeo pra liberar hoje, mas eu tô muito cansada, então eu vou deixar pra postar só amanhã pra vocês. No caso, quando eu sair esse, vocês já vão ter assistido, né, vai ter sido ontem pra vocês, mas pra mim ainda é amanhã. Eu vou deixar postar na terça, hoje é segunda, né? E esse que vocês estão vendo aqui, vocês vão estar assistindo na quarta. Mas é isso, né? Olha a brincadeira, gente, das crianças. Deus. Cuidado, filha. Theo, solta a Tata, Theo, você vai cair. Olá, olá, quais caiu? Olha lá, ele acha graça, ó. Ele tá gostando da brincadeira. Ai, Jesus. Cuidado. Cuidado. Ah, você aprendeu a pedalar. Muito bem. O pessoal já viu que você aprendeu a pedalar. A mãe tava entendendo que você bateu a perna lá. A mãe entendeu outra coisa. Não, a mãe que entendeu errado. Olha o Theo te empurrando, ó. Ai, gente. Dia seguinte, gente. Eu vim aqui finalizar esse vídeo aqui pra vocês. Porque ontem eu fiquei tão cansada, mas tão cansada. Deixa eu pôr mais pra cá de celular. Ontem eu fiquei tão cansada que a hora que o Theo dormiu, eu fui dormir também. Gente, eu tava... Nossa, o que aconteceu ontem? Eu acho que eu nunca tive um dia tão cansativo quanto o dia de ontem, sério. Eu acho que foi porque eu não tava preparada, sabe? Pra rotina sozinha, porque esses dias tudo o Breno tava em casa até durante o dia. E aí, do nada, ele sai de casa, assim, pra trabalhar, né, durante o dia. E aí fica fora durante a noite também. Então, assim, eu fiquei o dia inteiro sem ajuda, né, sem ele pra dividir as tarefas. Então foi muito puxado pra mim. Mas só pra atualizar vocês sobre como foi o restante da minha noite, né, eu nem falei pra vocês, não gravei mais nada, eu nem lembro, na verdade, onde eu parei de gravar. Mas depois que minha mãe chegou, eu acho que eu mostrei pra vocês que ela lavou a louça pra mim, né? E aí ela me ajudou um pouco, ela ficou um pouco aqui na sala com a gente. E aí nesse tempo que ela ficou aqui na sala com a gente, eu consegui tomar um banho, que aí ela ficou olhando as crianças. E aí depois também eu consegui jantar de boa, que aí enquanto eu tava jantando, ela deu janta pra Pietra. E aí depois o Theozinho tava de boa brincando, e aí depois que eu terminei de jantar, eu dei a janta dele. Então assim, querendo ou não, isso aí já me ajudou pra caramba, né? Porque são tarefas pequenas, que quando você faz várias tarefas pequenas, cansa muito. Então foi tarefas pequenas que eu não precisei fazer, que já me ajudou. Consegui jantar em paz, não precisei me preocupar em dar janta pra Pietra, né? Enfim, consegui tomar meu banho em paz, senão eu ia ter tomado banho só depois que eles dormiram. Então, querendo ou não, minha mãe ajudou pra caramba. E é o que eu falei pra vocês no começo do vídeo. Eu não cobro a ajuda da minha mãe. Eu não... Tipo assim... Ela não tem obrigação de me ajudar. Ela ajuda se ela quiser. Porque os filhos são meus, os filhos são do Breno. A obrigação é nossa. Não, independente se ela mora aqui em casa, se ela estiver cansada, eu não me importo dela chegar em casa e ir dormir e me deixar aqui com as crianças. Tipo, sabe? Não me importo mesmo. Tanto que sempre que às vezes eu vou pedir as coisas pra ela, pra ela fazer alguma coisa, ah, você faz isso aqui com o Theo, faz isso com a Pietra, eu sempre peço, eu falo, mãe, a senhora pode fazer isso? Se ela falar que não, eu vou falar, ah, não, tá bom, tranquilo, eu faço, não tem problema, sabe? Eu não chego pra ela e falo, mãe, faz isso aqui, mãe, faz aquilo ali, como se fosse obrigação dela, sabe? Então, assim, por isso que eu falo, eu falo que minha mãe mora aqui, mas ela não tem obrigação nenhuma, então se ela não puder me ajudar, eu vou ter que me virar sozinha, e tudo bem. Só que mãe é mãe, né? Mãe é mãe. Então, assim, acho que ela chegou, ela viu que eu tava cansada, e acaba que a mãe, a gente se preocupa com os filhos, né? Eu sou mãe, eu super entendo, então acaba que acho que ela ficou preocupada comigo, e aí quis me ajudar, né? Então aí ela ficou até mais tarde acordada aqui, aí me deu essa ajuda, então foi mais tranquilo. Só que aí depois que... Já vou, filha! Pietro tá tomando banho. Aí depois que... A gente jantou, ela foi dormir, aí eu tive que dar banho de novo nas crianças. Aí dei banho na Pietra, dei banho no Theo.
Aí nisso o Theo dormiu. E aí eu peguei e levei a Pietra comigo pra cama e a gente dormiu também. Era super cedo, mas eu tava tão cansada, gente. Acho que era umas 9 horas da noite, mas eu tava tão cansada que eu só queria dormir. Mas foi isso, gente. Eu não gravei mais nada hoje com vocês porque eu tava cansada, mas deu tudo certo. Fiquei muito cansada, mas deu tudo certo. As crianças sobreviveram, eu sobrevivi. E enfim, tô gravando já outro vlog pra vocês. Vamos acompanhando aí essa loucura agora sozinha, sem o Breno. Ai, tô morrendo de saudade. Foi muito ruim de dormir ontem sem ele, mas, né, faz parte da vida. Enfim, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí mais um pouco da nossa rotina, tá bom? Não esqueça de deixar o like aí embaixo antes de sair do vídeo, se inscrever aqui no canal pra fazer parte da nossa família e me seguir no meu Instagram, que é cindymelo_. E é isso, um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!